when the time is right and I'm not alone. I will conquer this and bring you home. When this world has stopped and the breeze is up, when the time is right, I'll sing you a song. Horn don't blow, I'ma let you know. When the story fails, I'ma be the tale. When your spirit's out and you're full of doubt, when you're far from found, I hold ground. Down the street like an alien. They say time will heal, but I don't have patience. You packed your things, now we begin the erasing. All the memories slowly start to fade, and the days move so slow. I know I gotta go, but I can't get anyway. 'Cause I'm still in love. Old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Moved a few times but ended up in Nashville. Tried to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. Made me happy, we danced through the night. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by. Still I tried. There's no need to complicate things. Let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tô iniciando mais um videozinho aqui pro nosso canal. Eu espero muito que vocês gostem, tá? Se gostarem, já sabe, ó, deixa muito like pra mim, se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Bom, meus amores, ignorem, tá, essa minha cara aqui, ó, maravilhosa, de desânimo.
Hoje eu tô bem pra baixo, gente, tô bem desanimada. Na verdade, eu não ia nem gravar vídeo hoje, mas eu resolvi, né? Porque tem pessoas aí do outro lado que, ao assistir os meus vídeos, se anima, se sente motivada através de mim. Então eu resolvi pegar a câmera, começar a gravar pra poder motivar vocês aí. Não é porque hoje eu estou desmotivada que vocês vão ficar desmotivados também. Tá vendo aí, gente? Com motivação ou não, a gente tem que reagir, porque a gente é obrigada a reagir. Olha só, hoje eu queria muito trazer pra vocês a pintura aqui do meu quarto, mas eu não vou conseguir, porque a minha casa está totalmente bagunçada. Uma zona, tá parecendo o lixão aqui da minha cidade que tem ali, de tão bagunçado que a casa está. E assim, pessoal, eu sei que vocês falam muito pra mim: Gleice, controla as crianças em questão de estar comendo alguma coisa e jogar a embalagem no chão, jogar o saquinho no chão, pede eles pra colocar na lixeira. Eu sempre faço isso, gente, eu falo com as crianças: joga lixo no lixo. Mas parece que eles não aprendem. Entra no ouvido e sai pelo outro. E eu confesso que eu também sou assim, sabe? Eu acho que é por isso que as crianças também é. Porque eu sou o exemplo, né? Eu sou o reflexo dos meus filhos. Às vezes eu tô dentro de casa, eu já me peguei fazendo isso. Eu descasco uma bala pra poder chupar, pego o papel e jogo no chão. Porque na minha cabeça, daqui a pouco eu vou limpar, pronto, tá tudo bem. Só que não, gente, não é assim, né? Eu deveria fazer diferente, jogar no lixo pra eles poderem ver. É tanto que esse dia eu fiz alguma coisa errada aqui dentro de casa. Foi em questão de lixo mesmo jogar... Ah, lembrei. Eu tava comendo um bombom, aí eu descasquei o bombom, joguei o papel no chão. Aí a Manu pegou, descascou o bombom dela e jogou o papel no chão. Aí eu falei: ô, Manu, não pode, não é aí. Aí a Manu pegou, olhou pra mim e falou bem assim: mas você jogou, mamãe. Eu achei que podia. Gente, eu fiquei de cara no chão. Nós somos o reflexo dos nossos filhos. Somos os exemplos dele. O que a gente faz, eles também vão fazer. É por isso, pessoal, que a minha casa nunca para limpa. Eu sempre fui assim. Por eu morar na roça, né? A gente não era acostumada a usar lixeira. Tudo que a gente pegava, a gente jogava no quintal. Porque depois meu pai rastelava tudo e queimava. Só que hoje eu tenho que botar na minha cabeça que eu não moro mais na roça. Eu moro na cidade. Eu vou mudar, minha gente, tá? Eu prometo pra vocês. Eu vou tentar mudar esse lado em mim. Agora eu vou cuidar, tá bom? Vocês viram aí no comecinho do vídeo, eu lavei todos os meus pratos. Não tinha mais uma colher limpa, gente, tava tudo sujo. E se vocês verem a minha casa, como que tá? Uma zona total. O banheiro, gente, tá fazendo vergonha. Praticamente todo dia é isso. Os meninos vão tomar banho, tirar a roupa, joga no chão. Aí eu vejo que tem um monte de roupa, eu também vou lá, faço a mesma coisa, tiro a roupa, jogo no chão. E tá uma bagunça. Agora já é 8h35, olha só. Não sei se tá dando pra vocês ver. As crianças tá na escola, eu tô sozinha aqui em casa. Aí eu vou aproveitar pra cuidar no que eu consegui. Porque quando der 11 horas eu tenho que parar tudo que eu tô fazendo pra buscar o Samuel. Hoje eu vou fazer uma comidinha bem simples, tá? Vou fazer um macarrão com salsicha. Porque a minha casa está muito suja mesmo. Então se eu for querer elaborar um almoço melhor, eu não vou conseguir limpar a casa. Aí eu vou fazer uma comidinha bem básica pra ver se eu consigo dar um jeito na casa hoje. A pia por aqui tá assim, ó. Graças a Deus eu consegui finalizar. Eu lavei os pratos, tá ali escorrendo. Provavelmente eu só vou guardar esses pratos à noite. Limpei a pia todinha, ó. Dei uma geral nela. Aqui embaixo também tava bem sujo. E como sempre eu mexo na pia, acaba molhando ali, ó. O sifão tá vazando. Aí eu sempre tenho que limpar aqui embaixo quando eu lavo os pratos. Aqui na máquina, gente, eu coloquei o tapete pra lavar. O bichinho tava jogado lá fora no quintal, tem mais de um mês. Eu achei que ele nem prestava mais, ó. Mas eu vi que ele ainda tá bom. Aí eu peguei e coloquei aqui pra lavar. Já tá enxaguando, ó, foi bem rápido. Mas agora, antes da gente começar a preparar o almoço, eu vou cuidar nesse fogão aqui, ó. Tá muito sujo, pessoal. Olha só. Tem mais ou menos uma semana que eu não limpo o fogão. Até que não tá muito sujo não, viu? Porque eu já fiquei menos dias sem limpar e ele já ficou pior. Mas eu vou tirar as coisas dele pra poder lavar tudo. Vou dar uma geral nele, porque eu não gosto, tá? De fazer comida com fogão desse jeito. Every moment tonight, they lend me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally. Like you used to be.
want the good, want the bad, all the feelings. Want you happy and sad in between them. If there's one thing I truly believe in, ordinary love, ordinary love. I wanna oversleep in your shirt, cause it's ours. Brush my teeth while you're taking a shower. If there's one thing I know, there is power in ordinary love, ordinary love. Prontinho, amores, acabei de limpar aqui o meu fogão. E vocês lembram, né, do antes que tava isso aqui, ó, cheio de panela. O fogão tava imundo, todo sujo. Agora, olha só, gente, que maravilha de fogão limpinho. Limpei ali o vidro também, porque tava bem sujo. Agora, eu vou estender o tapete. Ele já lavou, já se trifugou, tá aqui no jeito, ó. E eu coloquei pra bater só ele mesmo, pra andar mais rápido. E depois que eu estender ele, eu vou higienizar a máquina, porque eu vou colocar a roupa pra lavar agora. E como vocês sabem, eu não tenho varal pra poder tá estendendo essas coisas grandes, tapete, roupa de cama. Eu sempre estendo aqui, ó, nessa porta ou na janela dos quartos. E aqui fora, eu coloquei uns tapetes pequenos no varalzinho de chão. Eu acho que eles já estão secos, porque esses tapetes tá dentro da máquina desde ontem. E quando eu fui estender ele, eu percebi que ele já estava quase enxuto. Meus amores, eu acabei de mandar mensagem pro montador pra ver se ele poderia vir aqui em casa hoje pra tá tirando esse armário aqui da parede, ó. Vocês me deram uma sugestão, uma dica pra tá pegando esse armário e colocando na cozinha ou lá no quarto das crianças pra colocar a roupa deles. Só que aí eu pensei melhor. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar esse armário daqui e vou colocar ele lá na cozinha. Isso mesmo. Pra mim tá colocando as minhas coisinhas, né? Minhas panelas. Apesar que eu não tenho muito, mas vai aparecer. Com fé em Deus, mais pra frente eu compro mais panela pra mim. Eu pedi ele pra vir aqui em casa pra poder fazer isso. Tirar esse armário da parede. Tirar esse espelho meu também aqui da parede. E tirar aquele espelho ali, ó. Da parede também. Porque provavelmente amanhã eu já vou iniciar aqui a pintura do quarto. E essas coisas aqui vai acabar me atrapalhando. Aí eu já pedi ele pra poder vir aqui hoje fazer isso pra mim. E aquele espelho ali, ó, que faz parte do guarda-roupa, ele vai sair dali, porque não tem necessidade de dois espelhos dentro do quarto. Porque vocês sabem que eu tenho esse daqui, ó. Esse grandão. Então, não tem necessidade de dois espelhos dentro de um quarto. Eu vou pegar aquele dali, ó, que é pequenininho, e vou colocar lá no meu banheiro, porque lá não tem espelho nenhum. E aqueles quadrinhos, os pequenos quadradinhos, eu vou ver se eu coloco ali, ó, os três. Eu acho que vai ficar lindo. Eu já tô dando spoiler pra vocês, né, de como que eu vou fazer aqui a decoração do quarto. Mas eu não vou falar nada mais, não. Aí agora eu vou fazer ali o macarrão com salsicha, porque já é 9h40, daqui a pouquinho vai dar 10 horas. Mas tá cedo ainda, eu acho que vai dar tempo. E mais tarde, o montador vai vir aqui em casa pra poder tá tirando essas coisas da parede pra mim. E eu vou gravar tudinho pra vocês. Agora, eu vou começar a cuidar aqui no nosso almoço. Já separei aqui o alho. Eu vou descascar ele, uma quantidade que dê. Peguei esse macarrão aqui, ó, que eu vou usar ele hoje. Aqui só tem um pouquinho. Aí, eu vou ver se não der, eu vou abrir o de cá. E os ingredientes que eu vou usar é básico, gente. É só esse aqui, ó. Óleo, corante, extrato de tomate e milho verde. E a salsicha tá aqui, ó, que eu vou cortar ela e colocar pra escaldar. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun.
easily can open up and let somebody close. No, I'm not one of those who is the center of attention. I'm not one of those. No. Some people might say I am afraid, but I just do things my own way. I don't know why, 'cause I don't like people pleasing. And sometimes they don't see what defines me, but I don't need them honestly, 'cause I got you. Everybody else makes me feel small and done and lost, but you're not like everybody else at all. You're the only one who makes me talk and walk so tall, 'cause you're not like everybody else at all. You're everything everyone else is not. Who judge before they know somebody, I just feel at home. Yeah, yeah. You like to take things slow, never stressing anybody. That's just how I roll. I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you. Acabei de chegar da escola do Samuel. Fui lá buscar ele e pensa como eu estou exausta. Já tô extremamente cansada e a casa tá assim, ó. Toda revirada. Vocês viram aí, né, que o montador já veio aqui em casa. Ele tirou o armário aqui do quarto, colocou lá na cozinha. Também tirou o espelho ali, ó, colocou lá no banheiro. E o outro espelho tá aqui, gente, ó. Eu vou colocar ele aqui no quarto mesmo, mas não vai ser hoje. É tanto que eu falei pra ele fazer só o buraco lá na parede e deixar o espelho quietinho aqui. Porque eu só vou poder colocar o espelho depois que eu pintar o quarto. Porque se eu colocar agora, no dia que eu for pintar, eu vou sujar o espelho todinho de tinta. Aí eu pedi pra ele deixar fora. No dia que eu terminar de pintar o quarto, aí ele vem colocar o espelho pra mim. O Samuelzinho já tá aqui em casa. Falta agora só a Manu chegar, mas daqui a pouquinho ela tá chegando. Olha como é que eu tô toda suada. Aqui tá muito quente, muito calor. Eu vou mostrar pra vocês ali o almocinho que eu fiz. É bem simples, bem básico, porque hoje eu tô na correria. Fiz só um macarrão mesmo com salsicha. E resolvi fazer um arrozinho branco, que eu nem ia fazer. Mas eu resolvi fazer pra poder complementar. O macarrãozinho que eu fiz tá aqui, ó. Prontinho. Olha que delícia, gente. Não coloquei coentro, porque eu tô sem. O meu acabou. Aqui eu fiz um arrozinho bem fresquinho, ó. E aqui é um toddy que eu vou ter que jogar fora, gente, porque... dormiu destampado, aí eu tô com medo de alguma coisa ter andado aqui dentro, mas só tem um pouquinho. E nosso almoço tá pronto. Eu ia fazer um suco, mas eu não pedi água mineral ainda, olha só. O trem tá sequinho, sequinho.
Aí não vai ter suco hoje. E eu já vou aproveitar e pedir água mineral, né? Porque senão eu vou acabar esquecendo de novo. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui de como que tá ficando a cozinha. Os armários já se encontram aqui, ó, todos instalados na parede. Essa parte pequena eu resolvi colocar aqui, próximo à máquina, porque aquele cantinho do café vai voltar para esse espaço novamente. A geladeira não vai ficar aqui, eu vou colocar ela aqui, ó, perto da porta do banheiro. E esse balcão da feira vai sair daqui, porque eu vou colocar ele nessa parte aqui, ó, fazendo conjunto com essa parte de cima. E por enquanto a cozinha se encontra assim, ó, toda bagunçada. Até agora eu só consegui fazer o almoço mesmo. Olha esse balcão aqui como que tá. E sem contar cá pra dentro, gente, a situação, ó. Eu peguei os elétricos, coloquei tudo aqui em cima do sofá pro rapaz poder furar a parede, né, pra colocar as coisas. E a situação da casa é essa daqui, ó, toda bagunçada. Eu não sei nem mais pra onde que eu vou. Mas é isso, gente. Agora eu vou almoçar, vou dar almoço ao Samuel também e vou ficar aguardando a Manu chegar. Quando ela chegar, eu vou colocar ela pra tomar banho e vou dar almoço pra ela. O Samuel tá lá no banheiro tomando banho dele pra ele poder comer. Depois que eu almoçar, que eu tiver com o bucho cheio, tiver mais tranquila. Porque assim, pessoal, quando eu tô com fome, eu não consigo raciocinar direito. E depois que eu como, me dá uma leseira, uma preguiça. Mas eu prometo que assim que eu almoçar, eu já vou começar a arrastar as coisas ali da cozinha pra colocar cada coisa em seu devido lugar. E também eu vou limpar, né? Porque tá muito sujo. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love. Stop the clock and rewind. Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to deserve ya. Begging on my knees just to show ya. You're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me. Gente, olha só, eu já consegui mudar o cantinho do café pra cá, ó, próximo à máquina de lavar. A parte de cima dele tá assim, ó. Eu achei que ficou bom. E aí, pessoal, o que que vocês acharam? Aqui, ó, eu tive que tirar os pezinhos do balcão, porque tava me atrapalhando, gente. O balcão tava balançando, bambiando, não queria ficar parado de jeito nenhum. Aí eu aproveitei, tirei esses pés véi, vou jogar fora. Até porque não presta, ó. Esse aqui mesmo tá quebrado de muitos anos, quando eu morava na casa de aluguel ainda. Eu fui arrastar ele, ele quebrou. Aí não presta não, gente. Assim ficou bem melhor, ó. Sem os pezinhos. Olha lá como ele ficou. E não tá bambiando. Ele ficou durinho, durinho, do jeitinho que eu queria. Porque com esses pezinhos aqui, ó, tava me dando raiva já. O balcão ficava balançando pra lá e pra cá. E ficou assim, ó, o meu cantinho do café. Aqui nessa parte de cima, não tem nada por enquanto, viu? Olha aqui, ó.
Mais pra frente, quando eu for fazer compra do mês, eu vou guardar os biscoitos aqui em cima. Biscoito doce, recheado. Até por causa das crianças, né? Porque quando eu deixo o biscoito no baixo, toda hora eles querem ficar comendo. Agora eu vou vir pra cá, pessoal. Eu vou limpar aquela parte de cima, porque tá bem sujo, né? Como o rapaz teve que furar a parede pra colocar os armários, aí acabou sujando tudo. É por isso que eu tô limpando. E também eu vou limpar aqui o chão pra poder passar o balcão da feira pra cá. E começou a chover por aqui. E meus tapetes, vocês lembram que eu coloquei lá fora no varal de chão? Gente, molhou tudo, porque eu acabei esquecendo. E tá chovendo, eu tô escutando que tá chovendo, mas eu tô tão entestida aqui na cozinha que eu acabei esquecendo, meus tapetes molhou tudo. E eu nem peguei, porque já tá tudo molhado. Me deu até desânimo de ir lá pegar. Mas agora é isso, eu vou terminar aqui, eu vou cuidar. There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. Prontinho, acabei de finalizar essa parte aqui também, olha só. Eu limpei aquele armário ali de cima com um paninho pra tirar a poeira. Já coloquei o balcão da feira pra cá, ó, pra fazer conjunto com esse daqui. Olha que lindo, que charme que ficou esse conjunto de armário, gente. Porque, na verdade, o conjunto de armário é assim, né? Eu só separei ele mesmo porque eu não tinha guarda-roupa pra guardar as roupas. Mas agora eu vou poder usar o meu armário novamente, completo. O único lugar que eu achei que ele ficou melhor foi essa parede aqui, ó. Que é a parede que dá acesso à sala. E aí, pessoal, deixa aqui nos comentários pra mim o que, que vocês achou. E os eletrodomésticos vai ficar aqui, ó, nesse armário. Tem muitas pessoas aí que sempre pedem pra quando eu filmar os eletrodomésticos, eu gravar bem de pertinho pra vocês poderem ver. Então, vamos lá. Olha aí, gente. Essa daqui, ó, é a misteira. A marca dela é Philco, tá? É diferente da marca dos outros, que esses aqui são Britânia. A batedeira é Britânia, o liquidificador também. E a airfryer também. E ela é assim, ó. O design dela é bem bonito. O liquidificador também, olha só. Ele é o turbo
1200 watts, eu acho que é assim que fala. E tá aí, gente. Filmei de pertinho pra vocês poderem ver, porque tem muita gente aí que pede. Eu vou mostrar aqui de longe pra vocês poderem ver como a cozinha ficou. Eu abri mais a câmera, deixei ela mais ampla. Essa parte aqui, ó, era desse balcão mesmo também. Tinha uma pequenininha que era a parte da geladeira. Só que vocês lembram, né, que eu dei pro rapaz na primeira montagem que ele montou pra mim, que foi o guarda-roupa. A geladeira ficou ali, ó, próximo à porta do banheiro. E aqui tá assim, ó. Essa mesinha, eu vou ver se eu consigo colocar ela aqui. Se eu vou achar bonito. Se eu achar feio, eu vou voltar ela lá pra sala. E o sol abriu por aqui novamente. Gente, eu vou falar pra vocês, tá? Eu tô mega cansada. Eu tô muito exausta. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Eu vou dar continuidade no próximo pra vocês. Então, se vocês quiserem ver a finalização, não perca o próximo vídeo, tá? Que eu vou estar finalizando a cozinha. E também fazer as outras coisas, né? Porque a sala, o quarto das crianças, o banheiro, parece que passou um furacão. A minha casa tá toda desorganizada. E quando a gente começa a mudar as coisas de lugar, parece que faz mais bagunça ainda. E se eu não me engano, só esse mês, eu acho que eu já mudei essas coisas de lugar umas 3 vezes. Mas é assim, né? Agora, eu tenho certeza que eu encontrei o lugar certo dos armários, da geladeira. Eu não pretendo mudar mais nada na cozinha, porque do jeito que tá, eu tô amando. Eu gostei muito, tô simplesmente apaixonada, porque agora eu juntei os meus armários, né, que estavam afastados, tava separado. Eu juntei tudo certinho, do jeitinho que eu queria. E vou tentar me virar com esse guarda-roupinha aqui mesmo, ó. Colocar as minhas roupas e a das crianças. Até mais pra frente, futuramente, eu comprar um guarda-roupa maior pra mim e deixar esse daqui pras crianças tá usando lá no quarto deles. E é isso, meus amores. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, gente, porque eu tô muito, muito cansada. Hoje eu não sou mais ninguém. Eu não tô conseguindo nem levantar o pé do chão. Agora eu vou tomar um belo de um banho. Vocês acreditam que a Manu chegou da escola, tomou banho, almoçou e dormiu? O Samuel tá lá na sala assistindo desenho, tá acordado. E eu vou tomar um banho agora. Vou deitar ali no sofá, mas eu não vou dormir, gente, porque eu tenho que editar o vídeo ainda. Esse vídeo aqui mesmo que eu tô gravando pra vocês, eu ainda tenho que editar ele. E é isso, amores, vou finalizar o vídeo, espero de coração que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, gente, e vê que eu mereço um joinha, deixe muito like pra mim, se inscreva aqui embaixo no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Um grande beijo pra vocês, que papai do céu abençoe a cada um, e até o próximo vídeo, tchau!